Gente, seguinte, finalmente estamos de volta. Só, né? Demorou aí pra gente jogar no ano seguinte, né? A DLC do Final Fantasy XVI. E depois de completar algumas missões secundárias, né? Que estavam pedindo, finalmente temos acesso à DLC então. E bora lá! Eu não vou fazer as piadas desde o ano passado, né, gente? Ai, it's a dangerous world out there. Best stock up while you can. Cara, tá faltando legenda, não? Cadê a legenda? Tinker. Cadê a legenda, gente? Where is the legenda? Deixa eu até dar uma conferida aqui, velho. É quem desligou a legenda sem querer? Não, tá com legenda. Acho que ela só não, né? Que jogo é esse? Ah, pra trocar. Esse aqui é o Final Fantasy XVI. Clive. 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 Is something the matter, Karen? You seem perturbed. Do I know? How clever of you to notice. But yes, some has come to my attention, and I'll be damned if I know what to make of it. Hablas. Go on. It's probably quicker if I just show you. Here. Some sort of crystal. Though, I don't remember seeing one that color before. Aye, well, that makes two of us. In all my long years of trading, both over and under the counter, I've never seen anything quite like it. They're calling them dusk crystals, on account of color. I see. And they could be used to cast magics. That they can. Just like their brighter, shinier cousins. Difference is, they don't last as long. After a couple of goes lighting your pipe, they crumble away to nothing. That's how I heard about them. From crystal traders moaning that someone's been flooding the market with dodgy goods. And after asking the right people the right questions and paying the right price, of course, I managed to get my hands on a sample. I see why you're perturbed. Hey, Hope. Do you feel that, Clive? Yes. E rapaz, terremoto? É preocupante, hein? Preocupante, devido aos acontecimentos recentes aí. Ai, ai. Lembrando que essa DLC ela é um pouco antes do final do jogo, gente. Então, vai ter spoiler, né? Pra quem não jogou nada. All right, lads, that'll do for today. I said that'll do for today. Yes, chief. Yes, chief. Let's get this lot back to town, fill our purses and then our bellies. What did you two do now? Please tell us you bought another lantern. Stay calm, both of you. Who needs a lantern when you've got one of these? Déjà vu. Valeu, Popozito. Tamo junto, véi. Oh, all that work for a single spark. Well, there'll be no more sampling the merchandise today.
That sounded close, Chief. Really close. Really, really close. Now, lads, what am I always telling you? Good things come to those who run. Wait for us, Chief! Entendi. Valeu, falou, né? Ai, ai. Ih! É uma aranha gigante, velho. Parece. Ecos do Caída, tipo esse aí? Esse é alguma coisa antiga. Churrasco saiu fora, né? Ping. Ping. I've never felt a tremor this far inland before. Me neither. But then I'd never seen skies like these till a few moons ago, and it's been all change ever since. Come to think of it, the first anyone ever heard of these dust crystals was after you lot came back from the Dominion and brought this bloody weather with you. Do you think the two things are connected? Who knows? Could just be that with Drake's tail gone, the black market was running short of the good stuff. The Dominion's mines were the only source of new shards left in storm after a certain evil outlaw decided to do away with the other mothers. Acho que ela tá falando da gente. And with the price of decent crystals going through the roof, traders turned to dealing in stuff they'd never have touched before. The question is, who's selling these crystals and where are they? Wait. This color. They couldn't be from Origin, could they? No, that wouldn't make sense. I saw it form in the sky, and that was long after we returned from the Dominion. But if they didn't come from Origin or any of the other Mother Crystals, then does that mean that you missed one? Aye. That were my thinking anyway. Was she? Another Mother Crystal we didn't know about. I'll speak with Joshua. If you're right about this, we need to find it. And quick, I'd say. On account of which, I'll take this shard over to Tomes for you. Get him to give it a once-over, case it rings any bells. Right. Thank you. And I expect you'll be wanting Jill's help with this, too. Right again. I will. Let me go and find Joshua, and we'll meet you in the shelves. Olha a música épica só pra dizer que aceitou a missão, tá ligado? Feliz ano novo! Ai, ai. Seguindo os ecos. Destino das missões da expansão Echoes of the Fallen serão indicados. Após aceitar a missão, objetivo atual será exibido uma lista de tarefas no lado direito da tela. Eles substituirão temporariamente os objetivos da missão principal. Caso queira restaurar o objetivo. Tá. Deixa eu ligar um negocinho aqui. Falando em... Ah, bem lembrado. Falando em mudar a música, eu tinha que pegar aqui, né? As coisas que eu ganhei da DLC. Uma espada da cebola. Belo nome. Uf, foi mal. E essa espada aqui, lembra alguma coisa? Lá. Pegar este aço frio e modesto nas mãos invoca imagens estranhas, mais familiares, de amizades e... Droga. Pera aí. Caralho, como que vai pra aquele menu mesmo? Tô zoando. Sistema. Amor e perda. Enquanto entrar ao longo da lâmina, mostra dificuldades imensuráveis. Aí tem uma musiquinha nova aqui, ó. Colocar aqui. Tô bastante música pra gente comprar aí, né? Tinha que comprar, né? Alguns. Aí sim, hein? É do primeiro Final Fantasy?
Também não reconheço, não. Apesar de ter jogado recente, né? Até um. Tentei dar uma chance pro Final Fantasy VII PS1 e não consegui, não. Bom, mas aí tá jogando, jogou o remake, né? Vai sair agora a continuação em fevereiro. Mas pera aí, gente, rapidão. Tá. Eita! Bem na hora. Chegou os Beatles. Tá. E valeu pelos Beatles. Falar com o Josué aqui, gente. Volante do... da seleção brasileira. Joshua, we need to talk. Karen's caught wind of something that I don't think we can afford to ignore. E a musiquinha de fundo, ó. Ai, that is troubling. Not least because the Undying made no mention of these dusk crystals in any of their recent reports. So they weren't aware of them either. Perhaps. Or perhaps they merely deemed them unworthy of my attention. Wrongly, I might add, for I am inclined to share Lady Karen's misgivings. Then we'd better take her advice and consult Harpocrates forthwith. To the shelves, then. With our combined insight, I'm sure we'll discern something of use, be it no more than a place to start. Let's hope so. Do nada tem aqui esse cristalzão que está quebrando por aí, mas tinha um oculto, olha só aqui. Conveniente, né? Ó. There you are. I've taken the liberty of telling these two everything I told you. Thank you, Karen. It's hard to believe such a lusterless shard could conjure much of anything. And you truly think this came from a mother crystal? One we never knew existed? Every other shard in the twins did. Why should these dusk crystals be any different? Dim though they may be. We know they first appeared on the black market shortly after Ultima Car's primogenesis, darkening the skies. So might the two be connected? Could the spell have created a new mother crystal, perhaps? A replacement for the ones we destroyed? What do you think, Harpocrates? I think there may well be a connection. Yet, if we are to believe that the original mother crystals were of Ultima's making, does it seem likely that he would have need of anything so palpably inferior? No. I hazard that it was not Ultima who created these crystals, but humanity. More specifically, our fallen forebears, whose wonders litter the land even now. Legend holds that the fallen challenged the gods in order to win their power, and came tantalizingly close to doing so. It seems only reasonable that they should wish to learn the secrets of the crystals which the gods bestowed upon them. So they can make por isso que ninguém sabia disso aí. You may recall that the tale of the sins of Zemeckis begins with the colloquy of the sages. A council wherein humanity sought to uncover the last secrets of the gods before waging their war to learn what little remained. It is perfectly possible that an understanding of how to craft crystals was among their many achievements. Among their many achievements prior to their fall. Indeed. The same enlightened souls forged great and terrible weapons called the Iconoclasts, from which icons derived their name, and turned them against each other in the Magitek War. A pointless conflict which served only to make its victors more confident of their right to supplant the gods on high. And when at last they ventured to do so, the resultant imbalance in the ether is said to have been so great that the skies themselves turned black and began to boil. The first recorded RK sky, I suspect. Which brings us back to the matter at hand. It is my belief that these shards are the product of a long-slumbering Magitek mother crystal, stirred to life by a similar etheric upheaval to the one which accompanied its creator's fall. There's only one way to know for sure. We track down whoever's selling them and find their source. Karen, where did you buy this one? Down in Port Isolde when I was scratching around for supplies. Since the Imperials buggered off and took the tariffs with them, you can find all sorts of interesting stuff on the docks. Go and have a chat with the mercenaries guarding the gates. Your uncle's got some good lads there.
You know when to keep a watchful eye and when to turn a blind one. Oh, and take the crystal with you. Might be your key to the underworld. Thank you. I will. Shall we then, brother? I'm coming too. If there is another Mother Crystal out there and it's anything like the others, you'll need all the help you can get. I was hoping you'd say that. One more time then. Together. Então, basicamente, aquele cristal martelo lá, só que da Shopee, velho, feito pelos humanos. Vamos lá onde estão vendendo os bagulhos na feira do rolo aí, velho. A galera falou que o último tava escondido em Osasco. Faz sentido. Por isso que ninguém viu antes, né? Como assim, velho? Valeu, Ragnar. Estamos juntos. Obrigado pelo Zubi. Samuel, slow down. Not bloody likely. Ó, o cara que tava lá tirando pedrinha, né? Indeed. Let's ask. Cara, eu sempre tomo apavoro dessas mensagens, velho. Eu sei que não vai dar nada, mas sei lá, tá ligado? Sempre dá porra. Será que eu, né? É, calma lá, né? Oxi. Bom, vamos, né? Excuse me. Who were those men just now? Bloody troublemakers, that's who. As soon as I asked them to present their packs for inspection, they turned white as a sheet and lead did. I chased them all away from the gates, but they're swift as hares. Still, at least we kept the bastards out. Don't need their kind stirring up any more strife. And what manner of strife have they been stirring up, exactly? Hey? Are you joking? This business with the crystals. Sorry, we've been away for a while. What's been going on? All right, I'll humor you. After the paltry rations the Imperials left behind dried up, folks started trading crystals out in the open. We turned a blind eye at first. Lord Byron's orders. Well, he saw it, it weren't right to deny people the one thing they were all clamoring for. Till the dust started turning up, that is. Dusk crystals, they're called. Ill-favored shards that crack as soon as you look at them. Not that the folk who bought them by the bucket load knew that. And they were baying for blood when they found out. In the end, his lordship had to step in and ban the blasted things. And we've been searching the pack of every trader who's darkened our gates ever since. I see. And you think the men you were pursuing might have been trading in these dusk crystals? Why, you're in the market for some. Anyway, I wouldn't rule it out. In fact, I put a few gil on it. We might still be able to catch them. We might. If you are heading up that way, you want to keep your sword handy. It's more than dodgy traders plying the roads these days. Understood. We'll be careful. If those men were selling dusk crystals, I think it's unlikely that they will risk returning to Port Isolde. Which means this might be our only chance of catching them. Vamos de frango, né? Caraca, é fevereiro, né? Opa, que é isso aqui, mano? Fevereiro já vai ter o Final Fantasy VII Rebirth. Música boa do Angra, né? Ó. Someone's brave. Será que o nível que eu tô vai ser de boa pra DLC, cara? Eu espero que sim, né? Porra. Ó, falta aparecer uns bichos muito fortes aí, eu me lascar todo, velho.
Eu não tenho muito, né? Where are they? Still some distance ahead, I'd wager. They were making a good pace. Ah, falando isso, cadê? Eu peguei aqui novas armas, né? Vou colocar aqui pra ver qual é que é, né? Onde que muda mesmo? Tem essa espada C. O quê? As armas são muito mais fracas do que a que eu tenho. Caraca, velho. Tem como melhorar? Eu não lembro se tinha como melhorar. Nossa, velho. Aí é foda, né? Muito mais fraco, tá ligado? Cadê? Olha lá. Ó. Fevereiro é nóis. Ó. Pô, mas essa aqui tá muito fraca. Eu não lembro se tinha como melhorar. Vou deixar essa espada aqui por enquanto, só porque assim, vamos ver, né? Qualquer coisa eu troco. There's another one. Still no sign of those traders, though. É verdade, agora tá pra mudar o visual, né? Só o visual. Já que eu nem sei onde muda. I just hope we haven't lost them. These blimmin' tremors are scaring off all our customers. The few that weren't scared off by the skies, you mean? Yeah. Perhaps one of those merchants has seen something. Acampamento, depois vou dar uma olhada lá, se eu acho. Forgive me, but did you happen to see three men in robes pass this way? Yeah, I seen them. Poor bastards. What do you mean? A gang of nasty-looking brutes was on their trail. Caught up with them just up the road. Screaming at them they were, your crystals are your lives and all that. Only the daft buggers kept their crystals and legged it. In which direction, out of interest? Up that way. Towards the old hill docks. If it's help they seek there, they won't find any. But perhaps they might find a place to hide. Let's hope so. And then we can find them before their pursuers do. Thank you. And please, take care on the road. Come on. They're no good to us dead. Lead the way, brother. Que eu chamei o frango, né? Chocobito. Faster. Turn the whole place upside down if you have to. They're here somewhere. So the bandits haven't found them either. There's still time. Ué, cadê os caras que estavam ali, velho? É, tá um pouco acima do meu level aqui. Vamos ver se eu lembro o gameplay, né? Apesar de ter jogado até recente, né? Lord Rosfield sent his self swords, didn't he? Ops. Cara, pior que eu joguei até recentemente só pra preparar pra DLC. Tinha que fazer umas duas missões secundárias lá, velho. Já esqueci, velho. Porque foi ano passado, né? Ai, ai. Essa parada, né, também. Não aguentou uma hora sem mandar uma... Não. É verdade, pô. O que isso aqui fazia mesmo, velho? Acho que era só chegar perto, né, pra dar um... pra poder dar viagem rápida. Não precisa fazer nada, né? Hand over those crystals. Qual que era o que dava o dash mesmo? Era da Fênix, né? Caraca! Oh.
Pera, acho que vou deixar a arminha mais forte, só pra gente passar mais rápido. E aí depois eu vou ver lá se tem como a gente só trocar o visual. Rapaz, até que tá adorando os caras, né? Pra lembrar, era segurar. É muito foda esse golpe. Puta que pariu, velho. Na moral, mano. É muito louco. Procure os comerciantes. É, tá. Isso aqui é puro estilo top, mano. Caraca, mas... Cadê esse povo, velho? Oi. Oi. Ah, oi. Rapaz. Nem lembro que o Joshua soltava uma parada dessa, velho. Nem lembrava. Cadê o povo, mano? Será que dá pra abrir isso aqui? Onde que a gente não foi aqui ainda? Acho que nenhuma dessas portas dá pra abrir, né? Deve ter algum bandido escondido em algum lugar aqui. Nali? Nali? Ó. Tá a musiquinha de batalha porque tem algum safado por aí. Vivo. Rapaz, nossa, tem um dashzinho que ele dá e morre depois, né? Do dash. Fora que não dá pra usar o chocobo aqui pra gente ir mais rápido. Deixa eu ver totalmente aqui na parte esquerda pra aquele lado ali. É, deve estar em algum cantinho essa peca aqui, velho. Acho que essa parte eu não vim. É, tá. Pronto. Achamos. Não sei porque tá me lembrando Resident Evil 4, essa parte, velho. Parecendo a vila lá. Que... Onde eu me perdi, né? A DLC da Ada lá, principalmente, cara. Nossa, como eu fiquei perdido naquela desgraça. Chief, they found us. It's getting so a man can't even catch his fucking breath. Gentlemen, a word. We understand you've been selling some crisps. And like I told you, thieving mates, you're not fucking getting them. So you could take your massive sword and shove it. I'm sure I could, but we're not thieves. Over here. I can smell the one who shat himself. Aí, ó, só falta os caras falar um forasteiro, velho. You've got a plan, Chief. Tell us you've got a plan. Of course I've got a bloody plan. Good things and all that. Let's start again, shall we? You say you're interested in the crystal trade? Not exactly. In actual fact, we were hoping to talk about this.
Is that all? Well, then I know just how to help. If you're after the short shifter, he's over here! Como é que foi a mãe, velho? É, quer que, os bandidos vão pra cima da gente e eles vão vazar, quer ver? Slippery little pricks. Clinkers on the ground. Quick as you like. Gentlemen, you've got it all wrong. Do we look like merchants? He's the one you want. Just look at what he's got in his hand. What? Him? Wait, I'm not. Que estrapaceira, velho. Olha lá. Falou! Do let us know if you need any more help. They won't get far, ai. Clive. No. But they'll wish they had. I'll carve you like a suckling pig and feed you to your fucking dog. Kind of you to think of him. Ô, vagabundo! É, fora que isso demora pra caramba, né, velho? Carregar. O cara cortou, tá ligado? Meu Deus, velho, como que é isso? Com porra nenhuma! Agora sim! Ai, ai. Coisa linda, velho. Na moral. Did you see which way they went? North. Making for three reads at a guess. After them. If they reach the swamps, we'll never pick up their trail. Eita! Dessa vez consegui mutar, velho. Ai, ai. There was something odd about those three. They seemed less like merchants and more like charlatans. One might argue that a merchant is naught but a mummer without his motley. Then why am I not amused? Quiet. No holding back. What did he find, boy? Nossa, esse cara sai derrubando cristal pelo caminho? Sim, fica fácil. Judging by the state of the ground, a lot more passed this way than our three charlatans. Another group of bandits. I doubt they'd leave this crystal behind. Regardless, we're on the right track. Let's pick up the pace. They wouldn't risk stopping at Martha's Rest, would they? Not if they hope to pass unnoticed. Then we'd better stick to the swamps. Have care. Porra, cadê esse safado? Eu acho que deve estar do outro lado, né? Ah, tô vendo três negócios ali. Eu acho que são eles. Ai, ai, olha lá. Já tá com a magia da Kines, ó. Ih, foi pra trás. Ah, que tá rolando a treta ali, né, velho? Fuck. Persistent bastards, I'll give them that. Olá de novo. Friends, I knew those louts were no match for you. But of course you did. Because you know what we're capable of, don't you? Now, you deal in crystal, dusk crystal, and we want to know where you got it. So you're going to tell us.
Let's assume for a moment that we are the merchants you're looking for. Why would we tell you where we procure our stock? What kind of shepherd leads a wolf straight to you? Peter, what? Are they getting worse? Clive, the tower. Well. Eita, a musiquinha. That's new. That's impossible. Yeah, Chief. Do you think someone else got into the tower? Quiet, you daft sod! And what would they find there if they did? I wouldn't know. I've never been there. Echoes, maybe? Or fallen rubbish? I really couldn't say. The entrance is sealed tight. No way in. And how would you know that? If you've never been there? You know Google, né? No Twitter. Look! Behind you! An Akashic monster! If you think I'm going to fall for another one of your cheat tricks... Ih! É verdade! Clive, trouble. What? Oh. Achei que ele tava querendo enganar de novo com um truque merda desse. Ai, ai. Os caras são sorrateiros, né, velho? Wait, don't you dare! I don't think Martha would appreciate that thing on her doorstep. Probably not. Let them run then. I have an idea where they'll be heading anyway. Yeah, deixar, sei lá, o Joshua atrás deles, né? Por exemplo. This shouldn't take too long. Isso aqui era pra atordoar, né, mas devia ter guardado, esqueci. Era mais pica pra atordoar, né? Bom que ele esperou, né? Bonitinho. Rapaz, o bicho tá doido. Parece uns caranguejinhos aqui que tomou de graça, né, velho? Coitado. De grátis, cara. Ih, era pra estar na Zenith King. Já era agora. Deixa eu ver se dá pra finalizar bonito. Vai dar, hein? Enough. Ah, quando finaliza assim é muito foda, né, velho? Pelo amor de Deus, cara. Ai, coisa linda. Coisa charmosa. Tá dando bastante XP, né? Não tem como mais tirar essa espada, né? Esse poder daqui. That's twice we've saved them now. Só faltou a explosão, né? No fundo.
Verdade, né? O Torgato tem a transformação, né? I don't see anyone. I've had enough of bandits and beasts, Chief. Can't we just go home? And let those thieving pricks march in and take what's ours? What's ours? Oh, no, no, no. You don't mean... The Dusk Crystals, aye. Halleck? Marnik? We're going back to that tower if it's the last thing we do. Wait a minute. Lights, Chief. What about the lights? First you whine about it being too dark, then you whine about it being too light. Think about how easy it'll be to mine now. Acho que dá pra ir pro acampamento agora, né? De boa. And you're sure they're bound for the tower? When they aren't running away from trouble, they're running towards it. Do you know anything of the place, Joshua? Alas, not. I have seen it labeled Sage Spire on some maps, but beyond that, the ruins are no different from any other fallen derelict. Another impenetrable relic of the past. Not so impenetrable, apparently. Our friends plainly found a way in. They could be living there, like we do in the Invincible. Well, the tower is unquestionably large enough to hide three merchants. But is it large enough to hide what we seek? A Mother Crystal. It would go some way to explain why the area was among the first in Rosaria to fall to the Blight. Then it's settled. We head to Eastpool and make our approach from the Dim. To think there could have been a Mother Crystal here in Rosaria all this time. The wars that could have been avoided. We still don't know what's in there, Clive. But whatever it is, there is a good reason it has gone unnoticed for so long. The tower sits atop a jagged ridge. Few have ever had occasion to pick their way through the rocks, even before the Blight swallowed them. Bonito. Peraí. Dá uma olhadinha aqui, ó, na parada. Usa a opção da visual na pedra para mudar a aparência do Clive e dos outros membros do grupo. Vamos ver aqui o que tem aqui, né? Mas nós. Sério? Que é só isso? Ó. Pô. Tá faltando opção, não? Cara, Tá, pelo menos a espada dá pra gente transformar, né? Olha. Empunhar esta radiante espada feita de ouro e turquesa invoca mais estranha, porém, familiares. Quatro jovens humildes que fizeram uma jornada perigosa pra extinguir a escuridão vindoura. Legal. Deixar assim. Cara. Acho que eu não gostei de nenhum. Sei lá, velho. Pô, vamos mudar só do... Chocobo. Reprise de fase, isso aqui tinha. Caraca, velho. Bom, pelo menos deu pra mudar da espada. Nossa, que triste, mano. Achei que ia ter vários visuais da hora aí. Pá, tá ligado? Triste. Bom, vamos direto então aqui pro Bosque Sombrio. Continuar nossa jornada então. Ai, ai. Cara, preguiça. Pois é, né, cara? Só a gente dá Jill. Achei que ia ter um monte de roupa maneira pra ela, tá ligado? Chega ao Pináculo dos Sábios. E onde que é isso? Pra cá. É que tava pra eles ganhar uma graninha com DLC, né? De roupinha. Compraria. Provavelmente, não sei. Dependendo da roupa, né? Dependendo da roupa. Ai, ai.
Mas podia colocar, né, os fanservice aí, colocar a roupa de outros Final Fantasy, tá ligado? Torgal podia virar o Red, mano, já pensou? Porra. O que eles estão fazendo nas Deadlands? Se tivesse as roupas do Final Fantasy XV, eu pegava, hein? Ó. Oh. I don't recall ever hearing of goblins using fallen relics as weapons. Well, they certainly aren't welcoming gifts. Clive, remember where we are. No magic. Right. They're even uglier up close. Como assim sem mágica, velho? Tá doido, é? É, pior que não dá mesmo. Ai, apertei o botão errado pra esquivar. What the fuck? Nem o R2, nem o tipo de magia mesmo. Uhum. E porra, essa já. Obrigado pelo resolver. Ó. Let's hope that was the last of them. Indeed. I'd almost forgotten what it was like to have to rely on steel alone. Clive? Chill. You may want to see this. What? It was open when I found it. Someone was in a hurry. Three guesses as to who. Then this must be their way into the tower. There's only one way to find out. Então ficou bonita mesmo, iluminada, né? RGB. Pam, pam, pam. Silêncio montanhoso. Espectros invernados observam das alturas, lembrando-nos de que quando mais subimos, maior é a queda. Que isso, hein? Província Imperial de Rusária. Rapaz, que lugar bonito, velho. It seems somebody's woken this place up. The question is, who? Yes, soundtrack, velho. Well, I can tell you who it wasn't. Unauthorized biometrics detected. Someone's here. Initializing security scan. Safety protocols disengaged. I don't think that was someone, Clive. I think it was the tower. Either way, it doesn't sound like we're welcome. Keep your guard up.
Caraca. Ah, eu tenho todas as expansões, né, Warlock? Mas tá aí, ó. 7 doll. As duas primeiras expansões do Guild Wars. Aí, ó. Os caras mandam demais mesmo o soundtrack, né, gente? Merecido, né? Ter ganho. Intruder alert. Intruder alert. I think my powers have returned. You? O cara porque botou errado. Saudade do meu tornadinho, velho. Tem que botar, né? Começar a vir um grupo grande assim, velho. É que a gente tem isso aqui também, né? Ainda dá uma curadinha de leves. Subindo de nível. Caramba, esse lugar. Nossa, tá muito foda esse lugar. Foda demais, né? Esse jogo é muito estilo, né, cara? Impressionante. Daqui a pouco encontra a Malena aí, tá doido aí. Artefato de fuga. Aumenta a taxa do que o ácido dançante enche o medidor da Zantetsuken 25%. Ácido dançante deve ser alguma skill lá, né? Pode, diamante. Isso aqui faz o quê? Quando desperta do sono, esta construção esférica dos decaídos é capaz de flutuar ao redor de sobre o seu novo mestre. Como um beija-flor obediente e invisível, fornecendo ajuda quando é necessário. Reduz o tempo de recarga das habilidades. Restaura uma pequena quantidade de PV após a esquiva precisa. A potência dos efeitos é diretamente afetada pela força do ataque desviado. Cadê? O que que tá no 1 aqui? Aumenta temporariamente a potência dos ataques de cada esquiva. Aumenta a taxa, nananã, aumenta o poder de cura das poções. Acho que vou colocar no lugar desse. Então, a cada esquiva precisa aumentar o ataque e vai curar um pouquinho. Interessante, né? Aí falou que fica alguma coisa em volta da gente, mas é invisível. Triste. Ai, ai. O que é isso aqui? Nossa! Nem lembrava disso aqui. Caralho, pode crer. Negócio aqui pra deixar a gente... Mas familiarizar o que tá acontecendo, né, cara? Era mó bom. Aí, ó, os decaídos, civilização antiga, mas altamente avançada, coisas ricas que dizem, né, né. Então. Os ecos. Estranhas engenhocas frequentemente encontradas nas ruínas decaídos. Olhazinha. Tem que lembrar disso aqui, às vezes. Forno Flama. Alguns oponentes vão conjurar o feitiço Fornoflama para invocar uma esfera mágica que protege todos os aliados próximos
e causar dano a qualquer um que entrar em contato com ele. Inimigos acompanhados pela Forno Flama podem ser identificados pelo ícone 6 acima de sua cabeça. As esferas podem ser disparadas com ataques, mas lembre-se de que golpes corpo a corpo nas esferas causam dano a Clive. Com feitiços de longo alcance são recomendados. Sai daqui! Nossa, tô nem vendo nada, só brilho. Droga. Caralho, que grito foi esse? Ai, mano. Muito brilho, né, gente? Só isso! Fudeu! Caralho! O bagulho se dividiu ali, velho. Meu. Ai, caralho. Nossa, eu tentei pular. Por que que eu não desviei, né? Recuperar um life, velho. Ó. Caralho, velho. Melhor usar a poção mesmo. Deixar as bolinhas, vamos deixar as bolinhas. Ai, sai daí. O bicho tá perigoso. Porra, não esquivou, velho, na moral. Nossa, é muita luz, né, velho. Vou ter um ataque já, ó. Maldito! Nossa, eu quase não errava esquiva, né? Quando a gente tava jogando de pato. Triste. Que isso, velho? Aí, finalmente. Será que dá tempo? Bom, deu. Tá de boa. Top. Finalizamos bonito de novo. Caraca, eu tinha que usar umas poções aí, velho. O bicho bateu pra caramba. Tá louco. É Aicho Jubolacha. Tem nada aqui pra gente, né? Parece que um pessoal que trabalhou no Devil May Cry ajudou no combate 16. Cara, o diretor mesmo, né? O David McRae trabalhou aqui também. Virou diretor mesmo na parte de combate. Dusk crystals.
everywhere. Well, that's one mystery solved. But there's no Mother Crystal. Yet. We still have plenty of tower to explore. Mm. Falando nisso, de caras pica de outras franquias, indo pra outras franquias, parece que o cara mais foda lá do Dead or Alive já não tá mais na Team Ninja, né? Tá trabalhando junto, né, com Harada no Tekken 8, velho, imagina. Caraca. Vai ser doido. Esse Tekken 8 aí tem tudo pra ser o mais pica de todos, né? Ou ele tá lá só pra cuidar dos chars femininos aí? Aí. Dead or Alive. Caralho, que porra é essa, tá ligado? Que bicho feio. Tô cagado de medo. Cara, esse bicho... Pecado de ser forte, hein? Warning. Warning. Core defense systems engaged. Initiating sterilization lockdown. What the hell is it talking about, Joshua? Good things, lads. Good things. Chief! Não parece ser forte não, né? Nem destroçou o carro. Take your friend and get out of this place. Now. Leito, nem tá acertando os caras. Foi daquele jeito ali. Furum, furum. De novo. Sigma. É o nome dele. Caralho, ele tem o Raida Kick, velho. Que isso? Uou. Meu Deus. Isso doeu. Isso doeu. Bastante. Eita priola, velho. Olha lá o Raida Kick de novo. Caraca, que isso? Ai, ai! Nossa! Fudeu, gente. Fudeu. Casa caiu. Nossa, quando pega, machuca, hein? Fica frio aí, champs. Ó. Caralho, tô tomando muito golpe forte dele, velho. Pô, no carinha lá, ele deu um socão lá que, pô, nem fez nada com o cara, tá? Mas na gente, desce a mão mesmo, né? Entendi. Fudeu. Não. Deu bom ainda. Mais ou menos, né? Não pegou, mas... Ah,
Caraca. Tomei na boca. Ô, desgraça. Nossa, achei que ele ia dar mais um no chão, velho. Vamos derrubar ele, gente. Bom, já levantou, né? Mas vamos bater. Rapaz. Cara, a gente não arrancou nem metade da vida dele, velho. Eu já usei tudo que eu tenho, tá ligado? Que vai ser doído. Que diabo é isso que ele tá fazendo, velho? Isso não parece bom. Caralho! Que isso? Meu Deus! A gente tá atacando tudo, velho! Ai! Meu Deus! Cara, eita, porra. Tá acabando minhas poções, acabou. Ai, pegou, velho, meu Deus. Esse golpe nele aqui é só se ele tiver atordoado mesmo, velho, na moral. Esse golpe é novo. Ui. Tá, já foi menos a... Agora tá menos a metade. Vambora, né? Uma hora vai, gente. Rapaz. Ui. Ui, quase, mano, quase. Taca tudo agora, velho.
Ui! Ih, rapaz, a apelação de novo, a apelação de novo. Oxi, é uma onda, né, mano? Não adianta pular, né? Falta pouco, falta pouco. Eu não tenho mais poção. Eu não posso perder vida. Ai, tipo assim. Tentar recuperar um pouco. Nossa, velho. Não! Minha vida, velho! Ai! Caralho, velho! Nossa, o Gal se transformou? Eu nem vi, mano. Caraca, velho. Eu tava muito fodido, velho. Pegamos uma arma nova. Parece ser mais forte que a nossa, né? Porra! Também achei que ia dar ruim, velho. Porque não tinha mais nada pra usar. Tá todo mundo bem aí? Ninguém tem um ataque epilético, gente? Security Sentinel 5083 offline. Initiating emergency call relocation protocol. If I didn't know better, I'd say that was the heart of a mother crystal. I knew that fallen thing. De novo esse papo, velho. Vagabundo. To apologize for earlier. That was ill played. All born of a misunderstanding though. Can we start again? We don't need your apologies. We need answers. And you're going to give them to us. I suppose you'll be wanting to know about the tower, then. As you've probably guessed, this isn't the first time we've been here. Fact is, my people have been coming to this place for centuries. Have they now? To these ruins in particular? Aye, well, they, talked to us, told us what this lot was all for. And what is it for? Well, believe it or not, the Fallen were actually using this place to make their own, mother crystal. Though, despite years of searching, all we ever found was shards. Then, Harpocrates was right. It would seem that the Fallen did indeed acquire the god's ability to craft crystals. I wouldn't go that far. The shards aren't exactly divine. They're not even what you'd call decent. But they're better than nothing, and nothing is what our people had before we found them. So we've been coming here ever since. But these dust crystals have only recently appeared on the black market. What made you decide to start selling them? The skies. Once they went dark, the crystals started growing back, till there were more than you could count. And with the mothers all cracked, anyone with anything that could muster so much as a spark had people queuing up to take their coin. Yes, at a cost to us all. Quality apart, these crystals are no different from the ones the world has been using since the dawn of time. And it cannot continue. No, it cannot. While this is clearly none of Ultima's doing, there can be little doubt but that it serves his cause. Then our path is clear. So let's do what must be done.
Wait, you lot aren't thinking what I think you're thinking, are you? Oh, I think there's a good chance we are. But, what about the tower's defenses? That thing you just fought, it won't be the last one. And the further you climb, the worse they'll get. How about we head back to Martha's before someone gets hurt, eh? That is sound advice, which I suggest you take before someone gets hurt. Ah, merda lá, vai querer fazer merda. Achei que eles iam vir de qualquer jeito, mas acho que vão, né? Merda. Are you sure you don't want to think this over? We could talk about it outside. Where? I've never seen anything like that in here before. I swear. I told the chief we should go home. Deixa o lazarento. Tá até com os riscos em volta aqui pra falar que eu tô fudido, né? Já que. Não dá pra eu voltar pro acampamento agora mais, né? Já era, né? Ou dá? Eu comprar umas paradinhas lá. Ué. Tem que voltar a torre toda? Eu não entendi. Vamos perder o progresso. To think the fallen built all this. The knowledge they must have needed. Ué. Knowledge now lost. Vai virar um roguelike agora? Ó. Aí é foda, pô. Eu tinha que ir lá recuperar a poção, essas paradas, tudo, tá ligado? Aí lascou. Olha como tá meu life, velho. If this is like every other fallen ruin, then there'll be a lift. Ali deve ter bicho. Cadê a espada nova? Nossa. Deixando de lado os detalhes obscuros de sua fabricação e proveniência, tentar explicar por que a lâmina aparentemente tão cega pode ser capaz de cortar aço endurecido com manteiga seria como tentar explicar por que os pássaros podem voar ou o céu é azul. Melhor deixar tal esforço para os bardos e escritores. Ceifadora decaída. Aí, no, independente do, da arma trocar aqui, fica com o mesmo visual. Achei que tava atrelada àquela outra lá. Pior que eu queria ver como que é a espada aqui nas costas. Ai, ai. Mas agora a gente não pode voltar. Não sei, parece que a gente não pode voltar ao acampamento, né? Oxe. Na exclamação AD, teve um I. Tô mó tempão sem passar AD. Vocês reclamam muito. Oxe, literalmente ninguém reclamou, cara. Ai, oxe. Oxe, oxe. Como assim, tá ligado? Ela só levantou a escudinha, né? Tem que levantar, né? Ah, eu ganhei poção aí, ó. Do que eu peguei ali no chão, acho. Pra gente conseguir recuperar... através desses itens aí, né? Tá, pra onde que eu tenho que ir, pô? Pra onde eu tenho que ir? O elevador é esse aqui que eles tinham falado? Entendi. Tem que vir bem no centro aqui. Caligência não tem baú por aqui, porque parece que estão dando uns itens legais, né? Baúzinho.
Pra poder estar mais fortinho pra DLC. Pô, e depois vai sair outra DLC com Leviathan, né, velho? Vai ser top. Any idea what those are? They seem to be containers of some sort. Or perhaps cages. Like some sort of twisted menagerie. But why here? Cinto dos decaídos. O jogo é a DLC onde? O jogo vale, mano. Esse aqui é melhor. Outro resquício da engenhosidade dos decaídos. Intocável pela passagem dos séculos, cinto é feito de material desconhecido, com propriedades definitivamente tanto cerâmicas quanto metálicas, apesar de exibir maleabilidade do couro tratado. O fato de pulsar tão sutilmente da mesma maneira que um coração vivo pode ser considerado preocupante. Ah, não, pô. Tranquilo. Uhum. Ah, cara, se você curte Final Fantasy, acho que vale a pena, cara. Agora, se você for o primeiro Final Fantasy que você for jogar, acho que aí... talvez seja meio flop aí, como a galera falou. Se for pra jogar um primeiro Final Fantasy, acho que é melhor pegar o remake lá, o Final Fantasy VII. Contaminant detected. Releasing subjects Alpha to Epsilon. Wait. I'm alive. But this tower is more than 15 centuries old. É, 350 é preço cheio, é embaçado, hein? Pra qualquer jogo, né? Tirando Elden Ring e o Yakuza Like a Dragon. Tem life ali. Vamos pegar. Achei que era life. Mas... pô, achei que esses verdinhos caíam na lifezinha, mas é item, né, meu? Elden Ring, velho, vale o preço cheio, mano. Se tem um jogo assim que você fala, pô, vale o preço cheio? Vale. Vai. E até ser mais caro, ó. Ele e o Like a Dragon lá, o Yakuza 7, velho. Podia até ser mais caro que eu comprava, hein? Ó. É que, tipo assim, querendo dizer que o jogo é foda mesmo. Pra pegar sem dó. Esse dashzinho é muito ruim. GTA 6 é um que pode inaugurar um novo... uma nova leva de aumento, né? Que tem jogos que já não é mais 60 dólares, é 70, né? Só que o... tem rumores, né? Dele vir mais caro do que... até os 70 dólares agora, né? Que é os jogos mais caros. Só que um jogo que pode fazer isso, que a galera vai comprar do mesmo jeito, é GTA 6, né, velho? Isso aí. A galera vai chorar? Vai chorar, mas vai comprar, com certeza, tá? Eu, tipo, eu tô incluso, tá? Até porque eu tenho canal, né? Então, obviamente, mas mesmo se eu não tivesse, ia pagar mais caro chorando. Ah, é. Log entry 680925. Mitogenic reactor trial successful. 23 units of grade 3C crystal produced. Moving forward. All seeds fabricated from inorganic material are to be replaced with lab-grown organic specimens.
burning specimens. So they were turning living creatures into crystals. Já que esse negócio de preço de jogo é complicado, né? No Brasil nem dá pra considerar, tá ligado? Falar assim de preço de jogo, né? Porque, porra, qualquer coisa no Brasil já vai ser mais cara, né? Mas, por exemplo, esse aumento de 60 pra 70 dólares, né? Mas, cara, desde que eu me lembro por gente, o jogo já custava 60 dólares, tá ligado? Não sofreu aumento e os jogos ficaram cada vez mais caros, né? Pra fazer, né? Era praticamente inevitável. Na verdade, nem foi tão alto esse aumento, né? Se você for ver, velho. Tipo, o preço de jogo assim não aumentou por... Nossa, sei lá quantos anos, velho. E aí no Brasil, né? Brasil. Né? Mas o jogo tá caro. No mundo todo, mano. Não é foda, né? Que jogos ficaram estupidamente caros pra fazer e não aumentou, cara. Continuou sessentinha do mesmo jeito, tá ligado? Por muito tempo. Ai, desgraça. Vou ter que usar a poção, né, velho? Tem um grifo franguinho ali, velho. Caralho, esse grifo aí parece forte, hein? Negócio que eu preciso ver, velho. Vou dar uma olhada. O Miranha lá, mano, 300 e vai pedrada pra fazer o Miranha 2 pra ser pior que o primeiro. Ó, cara, absurdo, né, velho, o tanto que eles gastam, caramba, velho. É porque tem o nome do Homem-Aranha, né, por isso que os caras gastam mesmo, tá ligado? Mas, rapaz do céu, cadê as habilidades, mano? Tem uns pontinhos aqui, nossa, achei que tivesse mais pontos, mano. Vou dar uma aprimorada nisso aqui. Pra arrancar mais, né? Ah, tem bastante jogo que tá vendendo bem, tá ligado? Os jogos que é pra vender bem, vende bem mesmo, mas o resto, cara... Os flop que tem no meio aí, que a galera investe bastante até e não tem nem um pouco do retorno, é foda também, viu? Tipo aquele Saints Row lá, cara. O último que saiu aí. Nossa, o jogo foi mó caro, velho, pra fazer aquela merda. Tá? Mano, aquela ali foi lavagem de dinheiro, não é possível, velho. Não é possível, tá ligado? Puta que pariu. O Miranha 2 parece que se pagou, né? Mas tá maluco. I doubt some of the creatures in these cages have been seen in Valisthea for a thousand years. Here's to a thousand more. Ah não, droga! Esqueci desse desgraça aqui, velho. Tem que sair de perto dele. Vai fugir, mano. Sabia que não ia dar, mas mesmo assim tentei de besta, né?
Nossa, mano. Tomei no cu. Nossa, fiquei no vácuo gostoso. Caralho, bicho tacando um monte de bola de fogo aqui, velho. Vagabundo. Nossa, mas arrancou demais. Que isso? Vai dar. Deu. Caralho, não dá pra ver nada, né? Pô, que legal. Carai, velho, carai. Nossa, isso arrancou bastante, hein? Subir de nível vai recuperar tudo, cara. Tá ficando complicado, hein, gente? Rapaz. Peguei um novo colarzinho. Aumenta o potencial de recuperação de PV ao receber dano, enquanto restaura PV automaticamente. O quê? Restaura automaticamente o medidor de PV. Sério? Não sei se aqui já aumenta legal, não. É mó antigo isso aí. E aí, Sharp? Você vai pro YouTube isso aqui? Vai, né? Vai. Não der nenhuma zica, vai. Vai ser o primeiro vídeo que eu vou postar no YouTube, se pá. Olha que coisa. No ano. Começar bem, né? Com o jogo top. Ih! Faleci. É melhor se entregar logo, gente. Ih, virou a Morad Core, velho. Tem uma poção da mais fraca, tá ligado? Só. O Micron. Ai, é, parece que esse tira menos que o outro. É impressão minha. Mas esses golpes aí, né? Ai, caralho, agora ficou meio gostoso, hein? Só foi falar. Isso não parece bom. Caralho, velho. Rapaz, quanta espadada, velho.
Ui, pegou. Caralho, velho. É, fudeu, né? Fudeu. Tentar recuperar um pouquinho aquele lifezinho ali, ó. Fudeu. Caraca! Nossa, não tô vendo nada! Meu Deus! Aí, derrubou! Ufa. O outro acho que parecia mais forte mesmo, velho. Caraca, mano. Deu pra ir mesmo sem cura aqui. Nossa, 5 mil de XP, velho. Bom. Isso aqui. Aumenta o dano de ímpeto causado pela maioria dos ataques aéreos em 20%. Também aumenta o número máximo de saltos de 2 pra 3. Ataques aéreos. Tipo, é só quando a gente pula, né? Quase não usa, né? Não sei se vale a pena pra mim. Salvou aqui foi minha habilidade, o aeromusca. Ai, meu life também, tudo fodido de novo. Voltei na merda, velho. Eu tô esquecendo de usar o tônico. O tônico aqui... Pior que tem outros negócios que eu posso usar aqui, eu tô esquecendo, velho. Quer ver, ó? Cadê? Esse aumenta a defesa, pô. Podia ter usado. Achei que era ataque. Aumenta o poder de ataque. Aí tem essas curas. Carga barra. Recupera todos os PVs aqui, ó. Posso usar, né? Um elixir aqui. Por que não? Qualquer coisa. Tinha esquecido essas paradas aí. Eu não vou usar agora, não. Acho que dá pra eu pausar durante uma luta e usar, né? Não lembro se rolava isso. Acho que ali dá pra gente... Acho que vai ter poção ali, ó. Aí, ó. Nossa, mas ia dar mais fraca. O jogo tá mó pão duro comigo aqui, velho. Isso. If the tower is in control, why not simply disable the lift? What are you suggesting, Joshua? That it's hurting us. There's an entire fleet. Eita, uma das naves lá. I wonder if any are still capable of flight. Mid will want to see this. Ele disse que tá fácil. É, então, né? Ai, ai, já era. O karma vai pegar nós. Mó cara de arena aqui, né, velho? É, mas acho que é pra cá. Acho que tem um dos chifrudos pra lá, né, velho? Rapaz. Do que é aquele buraco mesmo? Ah! Como que eu fiz isso? Pra mostrar onde tá. Pra onde tem que ir, velho. Nossa, não lembrava disso não.
That's better. Ó, tinha uns bagulho da hora, né? Pra pegar esses bichos lazarentos no ar, né? Ai, cara, agora lembrei. Como a gente ia fazer os ataques do Torgal, né? Pra pegar esses bichos lazarentos aí. A gente ia pedir pra ele curar, né? Mas a cura dele é muito fraquinha, velho. Muito fraquinha. Mas foi pegar aquele do vento lá, né? Que puxava os bichos, que era bem massa. Oh, caralho. Olha lá, nossa, a cura dele é muito fraca, né, velho? Enquanto esses bichos aí, eu tô lascado, hein? Eu não quero trocar de skill agora, tá ligado? Os bichos todos se lascando ali, ó. Ô, desgraça. Caralho. Tá vivo enchendo o saco ali, velho. Era das garrinhas lá. Como que era do nome do bicho lá? Então, aquilo lá era bom. Aquilo lá era bom. Pra essas horas. Eu acho que dos raios também. É, tinha um monte, né? Eu só tinha que dar uma variada aí nos bagulhos, mas eu não lembro direito o que, que os outros fazem. Deixa eu continuar com o que eu tomei. Garuda. Isso. Galerinha ali, velho. Pelo menos o jogo foi bonzinho agora, né? Anomalous activity detected in Hangar Bay. Mobilizing Aegis units. We're being watched. Then let's show them what we're capable of. Eu lembro desse Zé aí, cara. Chatão ele. Olha esse golpe aí que ele acabou de fazer, ó. Imagina, ainda dá pra upar mais uma vez, né? Isso aí. Ui.
cara. Me lasquei. Bom, pelo menos o jogo deu uma poçãozinha no final. Artefato da retirada. Só que eu acho que eu tirei aquele lá que dava a esquiva fodona lá, né? Cadê? Deixa eu ver aqui o que é isso aqui. Indica o momento de bloqueio preciso, alterando temporariamente a cor e nome da exibição de um alvo. Aumenta a desaceleração após um bloqueio bem sucedido. Cara, nem sei qual que bloqueia, mano. Não é só com o bagulho de pedra lá? É, pô, parece interessante, né? Usar junto. Não é? Só aquele lá que tem bloqueio? Eu tô doidão. Deixa eu ver. Nossa, tem coisa pra caramba, né, velho? Então, qual outro tipo de bloqueio que tem? Cara, qual que eu tava usando agora há pouco? Alguma coisa com esquiva também, né? Aumenta temporariamente a potência da... Tá, esse aqui, né? Dá aquele efeitão top lá, velho. Vou botar de volta isso aqui. Uhum. Ah, tipo, o L2 ele dá essa esquiva, né? Com esses aqui, por exemplo, tá ligado? Com esse aqui, ele puxa Zentetsuken. E fogo esse aqui. O que tem defesa é o do da pedra lá, né? Cara, L1. L1 não faz nada aqui. Tem bloqueio, eu não lembro. Assim, sem ser skill, né? Telinha preta. Fudeu. Titã. Eu não lembro o nome do bagulho, velho. Transferring Sentry Prototype AM2 to Stasis Silo West. We'll just have to hope those crystals it's sporting are as worthless as the others. Eu lembro do Shiva. Leviatã, né? Bahamut. Nossa, tem o do Judgment. Lembro o nome do golpe Judgment, não sei o que lá do. De Hypo. Caralho. Tem mais o Ifrit, né? A Fênix. Esses é o que eu lembro, tá ligado? É o Ramu. Olha, como que eu esqueci do Ramu, tá ligado? É, o golpe lá, o tornado de vento lá da Garuda com o raio do Ramon era top, né? Combo. Trazer de volta, ó. É, pra eu ter usado esse agora. Yeah.
Nunca quase nada, né, velho? Impressionante. É muito louco. Boleta do GTA, velho. Onde eu baixo esse bicho? Será que é o suficiente, velho? Enquanto tá bem tranquilo, né? Apesar de não tá tirando muito. Aí, beleza, né? Ih, rapaz. Ai, caralho. Não vi o outro raio, velho. Ah, bichinho safado. Eita porra. Complicando agora, hein? Pegou. Fudeu, eu acho. Pegou nele? Acho que nem pegou, né? Que merda. Ai, porcaria. E lá vem a roletinha, a roletinha. Nice.
Pegou o gelinho. R$4.000, velho. Tudo isso. Tentar derrubar logo esse bicho, né? Tá foda. Droga. Caralho, não morre não, velho. Pelo amor de Deus. Ai, de novo. Pegou, pegou, vambora. Rapaz. Angra. Olha lá, o bicho chama Angra, velho. Agora que eu vi. Fiquei no vácuo. Aqui, agora vai, gente. Tinha que finalizar com estilo, né? Você derrotou Angra. Ó, oh, foi mal, Angra. Ó. Oh. Top. Depois tem que ver lá. Estamos pegando material pra usar em fabricação. Depois tem que ver o que, que dá pra fabricar, né? Neural link lost. Re-establishing connection. Imagine an entire war fought with these things. The quantity of ether required to animate them all would be unfathomable. No wonder they were trying to manufacture their own crystals. Unable to establish connection. Raising threat index. It seems we've made an impression.
perhaps the rest of the cages will open now. A espada do nuvenzinha. Forgive me, brother. They may not. Assunto aqui. Ah, é dos Abusa. Foi mal, confundi, foi moleque. Ó. Tá ficando vermelho as paradas ali, tá ligado? Isso aqui é da DLC. Se eu não me engano, acho que é. A não ser que tenha tido. É que teve umas atualizações aí, mas eu acho que é da DLC. É que só voltei pro jogo depois que lançou a DLC, então. Mas eu acho que é. Mas a galera que manja aí deve confirmar. Is that living flesh? I'm beginning to think this whole tower is alive. Meu soundtrack, gente. Top ou não é top? Achei que ia ficar batendo até umas horas, mas se não pega os primeiros já era, corta. Ó, triste, hein? Achei que ia ficar batendo que nem doido aí. Oh, chutes, chutes. Valeu, tá seguindo, tamo junto. Não tem nenhum baúzinho aqui não, né? É, o combate do jogo é bem gostosinho mesmo. Caralho. Aumenta a taxa de aumento do multiplicador de dano quando o inimigo está atordoado. Também aumenta o multiplicador máscara 200. Ou seja, quando o bicho cai, vai tomar um dano poderoso, né? Pô, acho que vou ter que testar isso aqui, gente. Tô com outros artefatos só da DLC agora. Não vai dar aquele efeito da hora na esquiva, mas... Acabei de upar um pouquinho uma skill ali do Odin. Assim, não tenho muito ponto. Ih. Achei que tinha recuperado já. Ah, é sério que não pegou, velho? Opa! Ah, certinho. Did the tower make this as well? Or is it some sort of corruption? Ah, acho que a gente tá chegando perto daquela aranha esquisita. Nossa, tá parecendo The Last of Us agora, né? Ó. E rapaz, isso aí parece brabo. Ah,
years ago. Yes. Ui! Caralho, foi e voltou, mano. Achei que ia... Caralho, não para, velho. Ficar tonto. Nossa, mas bate forte esse aí, hein? Olha que eu coloquei pra aumentar a defesa ali, velho. Poção. Esperar aquele lifezinho ali, velho, na moral. Let's try. Nossa senhora. Mas dói, hein? Cadê? Agora, hein? Agora é a hora. Vai rápido, fi. Vai. Bom, deu pra chegar aqui. Que é isso? Caralho, deu pra chegar na metade dele. Mas nem vi quanto que tirou, velho. Isso aqui tira muito da barra amarela mesmo, né, velho? Impressionante. Parou o ataque dele. Será que atordoa? Não. Isso aqui quase não tira, pelo menos, atordoamento não, né? Meu Deus. Quando veio também, né? Regaçou. Eu devia ter fugido, né? Nossa, olha o tanto de dano violento. O cara nem tá, tem mais vida, pô. Ah, eu quase fui pra cima do bagulho. Toma uma bolinha de fogo na cara. Ai, ai. Viu que vai lançar o Granblue? Vi. Tava vendo agora há pouco os lançamentos aí. Não manjo nada, mas vou ver se eu consigo jogar. Aumenta a potência de ataque, a defesa e o dano em 25%. Geração de PV em 50%. Enquanto a transcendência estiver ativa. Além disso, ao receber dano fatal, os PVs são reduzidos para 1 e a transcendência é acionada automaticamente. As circunstâncias especiais, como as terras mortas. Cara, a transcendência é o... ali... virar o Fênix ali? O poder do Ifrit, sei lá? Pô, parece foda pra caralho. Porra, não sei o que tirar. Eu acho que a transcendência é aquela, né? Do L3 e R3 junto, né? Ah, there's
another one of those devices. O jogo é muito miguelento, né? Com poção aqui, ou itens, né? Tem muito sentido pra explorar, né, velho? O jogo vai ter outra DLC? Vai. Leviathan. Development log entry 750501. Average improvement of crystal resilience 492%. When biological core exhibits high ethereal congruity. Specimens with a congruity rating of 7 or below are to be sent to B level for military repurposing. Waste not, want not. Agora é pra. Ah, nossa, tinha uma escada aqui, velho. Você, nariz, tá foda. Pegando ali, velho. Rapaz, que isso? Que isso? Ah, tem aquele bicho lazarento, né? Que delícia, pegou os três juntinhos ali, velho. Ok. Falta um Zé aqui. If all of this truly was the work of the Fallen, then they were closer to attaining godhood than we ever imagined. No wonder Ultima struck them down. Bolatinha do Bahamut carregar. Não, mas acho que tinha alguma coisa do. Ou do Ramon ou do Bahamut que carregava mesmo. Acho que esses aqui não. Já lança direto. Ah, é verdade. Pera. Tinha um negócio pra ficar esquivando, mas eu acho que era outra skill. Que conforme a gente ia esquivando, ia carregando, não era? Acho que não era outra bagaça, não. Era outra coisa. Se eu não me engano. Mas tinha um que era, acho que era na base da esquiva, né? Vou pegar algum item, eu acho, lá, que eu não sei o que é. Ah, uma música. Tinha que trocar, né, as skills aqui pra gente ir relembrando, né? Mas é porque tá meio complicado, tá ligado? Os bichos não tão muito fracos, não, tá ligado? Ô, louco! Agora fodeu. Nossa senhora, olha o tanto de dano que eu tomei.
Sério? Rapaz. Já se puto. Nossa, 36 mil só, credo. Calma aí, Champs. Caraca. Ok, dessa vez ele não veio sozinho, né? Tá atrapalhadinho. Pra salvar, dá pra salvar bastante. Aliás, vou até salvar aqui. Cadê? Ah, dá pra salvar. Vários lugares. Vários slots. Eu acho que tô voltando, gente. Não é que eu voltei mesmo? Tudo muito parecido aqui, pô. A gente tá lembrando Zelda Tears of the Kingdom. Pra que ofender o jogo, pô? Tá aqui quietinho. Ó, tô usando. Nem joguei o Zeta. Será que agora é o boss mesmo? Aranha lá? É brincadeira, gente. Nem joguei, nem joguei. Now's our chance. Ih, olha o tamanho da arena pra boss aqui, ó. Unauthorized entry detected. Primary core firewalls activated. Initializing iconoclastic defense system, Omega 1. What the hell is an iconoclastic defense system? Have a feeling we're about to find out. And that we will not like the answer. Déjà vu? Ó.
Valeu, Nicolas. Como assim, velho? Sumiu. Core containment complete. Authorizing environmental sterilization protocol. Well, at least we know where it is this time. Quite. And if we want it. If we want it, all we have to do is kill an icon. Safety routines disabled. Weapons armed. Stand clear. Mas sugou o cristal ali. Vai ter um poder de um icon lá, é o ômega mesmo. Olha aí. Que porra é essa, velho? Caralho, quanta coisa, velho. Acho que eu tô fudido, né, gente? Porra, meia hora pra eu chegar no bicho, pro bicho vazar. Vixe Maria, a soundtrack pica lá, gente. Fudeu. Quer dizer que a gente tá ferrado. Acho que eu me ferrei, gente. Gente. Não consigo nem chegar perto do bicho, pô. Nossa senhora, cara. Não consigo bater no bicho, pô. Nossa, eu só arranhei o bicho, mano. Jesus. Fudeu. Isso, cara. Sequência da preula, velho. Mano, tô nem arranhando o bicho, velho. Fala certo. Meu Deus, não dá tempo. Tem que derrubar ele. Se a gente quiser ter alguma chance, velho. Vambora. Não sei por que eu uso isso aqui ainda. Só isso, velho. Olha que lixo. Nossa, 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 nossa. Segundo tempo sempre tá pegando, velho. Que desgraça. Vai não. Nossa, tomei. Ai, doeu demais. Data assessment
complete. Weapon routines authorized. Rerouting core power to Omega 1. Not yet. Vai piorar. And what makes you say that? Those new arms, the one. Eita! Chegaram na hora certa, hein? Bem na hora da luta com o boss cabuloso aqui, velho. Valeu, Giga. Tamo junto, mano. Obrigado pela hype. Gente, estamos jogando aqui a DLC. A primeira DLC do Final Fantasy XVI. Eu tô ligado que o Giga gostou muito do jogo. Eita, porra! Que isso? Virou mó baladeira aqui agora, mano. Fritação fodida. É hora do ir fritão, então, né, velho? Ó. Rapaz, bem-vindo aí, obrigado galera que tá seguindo. Chegaram na hora top aqui, hein, que olha. Eu não sei nem se eu sou capaz de derrotar esse bicho aqui, mano, pelo amor de Deus. Que isso, mano, mó fritação, tá ligado, caralho. Rapaz, não, ficou foda a arena aqui mesmo, né. Cadê o Ifrito, mano? Será que não vai chamar o poderzão pica lá? Ele já tinha acesso aqui, né, pô? A gente já usou algumas vezes, né? Tá, vamos passar lambida nele aqui agora, velho. Ui! Nossa, minha vida, mano. Puta que pariu. Tô tomando tudo e mais um pouco, velho. Acho que a gente vai conseguir derrubar ele agora. Top. Não sobrou muita coisa pra gente usar nele também, né? Fudeu. Coelho atordoado. Né? Ai, ai. Meu Deus, virou um bullet hell. Caralho, que é isso, meu Deus? Que eu faço aqui, mano? Que é isso, cara? Esse jogo ficou maluco? Ah, o que a gente bota nessa luta final da DLC aí? Tipo, o que a gente bota tudo? Vai fazer tudo. Ah, não, esse bagulhozinho de novo, velho. Ui, ui. Ai, droga. Isso aqui é uma porcaria pra escapar, velho. Dá esfriada na fritação, né, velho? Nossa, fui soltar a skill e olha no que deu.
Fudeu. Eu vou morrer. Cadê? Dá pra usar item aqui? Nossa, que demora pra ir pro bagulho. O que, que é essa bolinha que tá em volta ali, velho? Ah, droga. Vazou o bicho. Nossa. Nossa. Opa, opa, sai, ui. Puta que pariu. Preciso derrubar ele mais uma vez, velho. Ai, caralho. Que isso, que isso, que isso. Que isso, que isso. Do you feel the heat, brother? Seems like it still has some fire left in it. Meu Deus. Caralho, não tá tendo pra onde fugir. Meu Deus do céu, velho. Caralho, mano. Ele recuperou toda a barrinha dele amarela? Como assim? Tava quase no fim, essa merda. Droga, ele me fudeu. Bom, vamos ter que descer essa porra ainda. É, parece que ele ainda tá quentinho, né? Tá falando. Ai, ai. Parecendo o Baldur Maricor, atacando até a mãe, né? Tá aparecendo mesmo. Balteus, ó. Caralho, a câmera tá querendo me lascar também, né? Morri. Acho que vou ter que usar um elixir de novo, né? Cadê? Ah, tem um último elixir. Após um nocaute, recupera todo o PV. Mas após um nocaute, não dá pra usar, né? Isso aqui é só transcendência, né? Tá. Acabou. Caralho, o que é aquilo que ele tá botando no chão, mano? Achei que tava perto, mas nem tava. Uou. Ai, vamos descer o pau nele. Cara, metade da vida ainda, mano. Pelo amor de Deus. Eu não tenho mais nada pra usar. Basicamente. Tomei. Acho que é meu fim, gente. Ó. Vai ter um bagulho lá, né? Do nocaute, né? Vamos ver.
Ah, achei que ia ficar paradinho ali. Porque tirou metade da barra. Puta merda, isso de novo? Nossa! Caraca! Mano, isso é arregaçou, hein? Acho que usou o bagulho lá, que era pra eu ter morrido, né? Agora vai acabar, né? Tururu. Ué, não era pra ter recuperado. Ah, ele vai recuperando com o tempo, né, mano? A barra lá. Que bosta. Achei que ia recuperar toda a barra de transcendência, velho. É, aquele elixir lá. Ficão lá não usou, não. Acho que o anel se pá, quer dizer, o novo item que a gente pegou aí não vai deixar a gente morrer. Não sei se eu saquei isso não. Olha lá, né? É, cadê o Ifrito, né, mano? Porra. Ele já usou, né, antes da... Dessa parte aqui do jogo, né? Pô, usou pra caralho, né, mano? Não sei nem que eu tô na dúvida, hein? Usou e não foi pouco, não. Aí, consigo parar ele. A gente tá quase pra poder atordoar ele, velho. Aí, vai. Nossa, mas falta muita vida ainda, velho. Pelo amor de Deus. É. Agora foi de base mesmo. Porra. Vai voltar antes do sei lá, nananã. Mas vai estar com os itens tudo. Ah, ganhou. Voltou as poções. Quando morre, volta as poções tudo, né? Ah, agora já era, Pedro. E aquele elixir lá, velho? Por que que eu... Achei que ia usar. Tem que usar na hora ali, sei lá. Ah, mas voltou com metade, com as poções tudo. Tranquilo.
Não chegou sem poção praticamente, né? Tá, mas não posso dar bobeira também, né? Usar isso aqui pra esperar aquele tequinho. Sério, que vazou de novo. Cara, esse soundtrack é muito maneiro, né, velho? Cara, tô morrendo, velho. Na moral. Mas pegou. Nada, ele escapa muito rápido, né, velho? Caralho. Não! Nossa! Quase que eu tomo inteirão esse bagulho, velho. Meu Deus. Cara, tô tomando muito mais dano do que quando tava fudido, né? Quando você tá fudido e não tem nada. Você fica muito cagaço, velho. Agora que tem um monte de poção aqui, eu tô tomando um monte de dano. Porque, vai ter poção mesmo? Mas vai dar merda. Vai dar merda. Fica vendo. Escapou, será? Putz, cara. Esse golpe aqui é um que não pode errar, velho. Porque ele tira muito da barrinha amarela. Fui moleque, fui moleque. Ah, de alguma forma eu consegui esquivar ali, não sei nem como. Eu vou tomar no pé o bagulho ali, velho. Tem que escapar, tem que escapar. Pelo menos o grosso eu não tomei. Quase. Agora ele vai cair. Agora ele vai cair.
não fica muito tempo atordoado, né, velho? Vagabundo. Rapaz! Aproveitar, fazer um negócio aqui, cadê? Ah, tem certo tipo de... Só poção de cura que volta, né? Então vou colocar esse aqui no lugar. Que aumenta ataque. Ó, pude ir nele ainda, né? Ó, apelação, apelação. Aí já, Zaza. Valeu pela raid, mano. Tô bem na hora aqui. Bagulho doido, mano. Será que pega? Não, droga. Valeu, Zaza. Feliz aniversário, mano. Caralho, não consegui escapar de novo dessa merda, mano. Aí é foda. Fudeu. Deu mais puto. Valeu, Guiard. Tamo junto, mano. Obrigado pelo Rizubi. Pega. Ai, droga, fugiu. Não. Pegou, ele veio pra cima do ataque. Ai, ai. Boa. Nossa, não tá arrancando nada essa merda. Olha lá, olha. Nada de dano, velho. Credo. Tô perdendo, eu perdi toda a explosão. Tá vendo? Olha aí. Naquele começo lá ruim. Posso mais perder, não. Essas horas que você tá sem poção que começa a jogar sério, né? Pô. Que veio de novo, velho. Pelo amor de Deus. Vamos esperar aquela parte ali, velho. Bom, pelo menos pegou esse aqui, né? Pelo menos isso aqui é bom pra aumentar o multiplicador, né? Mas... Ih, lá vem.
commencing dimensional compression. Então, quando a gente chegou na terceira fase dele, talvez se a gente morrer, volte daqui. Tá porra, mano. O bicho vai fazer a Genkidama aí, velho. Do mal. Ih! Então a gente não vai ter infrito não, gente. Olha esse daninho, porcaria. Tem que derrotar ele antes dele fazer o bagulho aí, né? Caralho. Será que vai dar, velho? Vai dar não, velho. Caralho, tá atacando um monte de coisa aqui, velho. Meu Deus. Vai desviando, vai desviando. Meu Deus. Caralho, velho. Vai dar não. Ai, mano. Meu Deus, olha o tanto de bola que ele tá soltando ali. Que isso, que isso, que isso, velho. Ai, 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 ai. Meu Deus. Mano, meu life. Vou soltar a Fênix aqui e tentar recuperar aquela parte ali, velho. Morremos. Falecemos. Ó, se eu conseguir a Zantetsuken ali no 5, talvez a gente tenha uma chance. Vamos ver se conseguir soltar ela a tempo. Vamos ver, ó. É mais ou menos aquele pedaço ali que arranca. Ai, meu Deus. Faltou quase nada. Rapaz do céu, mano. Foi por um risco, cara. Foi por um risco, mano. Meu Deus do céu, mano. Foi por muito pouco, tá, gente? É que eu tô ligado, no meio do show de luz aí é difícil de ver, mas... Ele ia soltar a bola já, velho. Foi um risquinho, tá ligado? Rapaz, mas que bicho lazarento, mano. Tancudo. Omega Control Unit. Offline. Initiating emergency core extraction. Voltou. Ah, depende aí. Se tivesse vindo com todas as poções e tal, né? Dava. Queima eles, queima eles. For what? I thought I told you to leave this place. What must you ruin us all? I cannot let you do that. We need these crystals. They're all we have. Os cracudos querendo pedra, né? We are of an ancient tribe, one of the first to lose its lands to the blight. For countless years, we were forced to roam the Twins. A nation without a mother crystal. A people without a blessing. So we found our own.
The dust crystals provide us a means to survive. Yes, but at what cost? Like all crystals, these shards channel ether. And where do you think that ether comes from? It's sucked from the land, as a leech sucks blood from a beast. Oh, pô, sabia não. And what? You just expect us to believe that? Passa a faca neles também. No, but that doesn't make what we've told you any less true. Ah, que esse jogo é lindo, né, véi? Meu Deus. If this heart is anything like the others, it will bleed the twins of their life force. Till naught remains, naught but death. The proof is all around. What do you think robbed your people of their home in the first place? We are trying to stop that from happening again. And this is the only way. Fuck me! You're Cid! You saw what happened after the Empire lost Drake's head. What do you suppose they will do when they find out, as they surely will, that there is another heart hidden right here under their noses? Your people's need will count for naught. Larga a pedra, fi. Damn it. It doesn't look like we have much of a choice. But you said you didn't believe him, Chief. I don't. But the man does have a point. There's no keeping this place a secret now. And hanging on to these crystals will only get our people killed. Have it your way, then. Just promise me you'll leave my people out of it. Stand back. It's about to get hot in here. Ele não vai virar o Ifrito agora, né? Já que ele precisa para quebrar o bagulho, não podia ter virado antes, né? Ia poupar um pouco de trabalho. Vagabundo, mano. Ah, né? Vai só um pouco, né? Só um pouquinho. É a transcendência lá que a gente usou várias vezes. Rapaz, esse fogaréu em cima da espada do nuvenzinha, velho. Ficou da hora, né? Na Buster. Error. Core not found. System failure imminent. System failure. É o Ifrito feito na airfryer esse aí, né? Só mais fraquinho. Hope we did the right thing. Nossa, esse personagem é muito genérico, né? Rapaz. Se colocar no random lá pra fazer o boneco novo. O criador de personagem, tá ligado? Qualquer aí. Aí, ó, fez uma puta de uma limpeza aí, ó. Pronto aí. A torre nem parecia tão grande, né? Olhando de fora.
É, por essa perspectiva aí, parece grande mesmo. Principalmente a base, né? O que ela disse, entendi. We all saw the crystals fade, but what of the cages? We barely even explored half of the chambers. Without the heart to sustain them, I doubt those still slumbering in the tower will stir now, if ever. I hope you're right. The last thing the world needs is one of those six-legged pests running around wreaking havoc. We have more than enough two-legged pests to deal with as it is. However blameless they may claim to be. What? Oh, two-legged. Right. Sorry. I was just wondering what I'm going to tell the village elders when we get back. I suppose I'll just beg them for forgiveness, and when that doesn't work, give them the slip and lie low for a year or two. You're planning to run away? Again? What? It's got us this far, hasn't it? I mean, we may have had a bit of help, like. Kind of you to remember. Will you and your people be all right? Oh, we've made do without before. I reckon we'll survive. And if what you said is true, it's not like the rest of the realm's going to have it much easier. Besides, one man's ordeal is another man's opportunity, as the old saying goes. I don't recall ever hearing that one, but fine. Now, if you don't mind, we've got places to be. We do? I mean, we do. Thanks for everything. I said, we've got places to be. Okay, now. Back to the hideaway, then. Karen and Harpocrates will want to hear about this. I was thinking we might first return to the tower and see if we can... Back to the hideaway, then. Tadinho do Jô Suave. Tem coisa pra gente criar nova lá. Deixa eu dar uma olhadinha primeiro aqui, velho. Trouble with your gear, or... What do you want? Eita porra, arma ômega. Fruto da união blasfema da, de carne viva e osso sintético. Esta relíquia de uma era há muito esquecida estremece com o mesmo espírito vital e animou a mais poderosa das sentinelas dos pináculos dos sábios. E quando olhou para a criação da humanidade, ele viu a si mesmo. Brabo isso aí. Quase. No scratches, right? Meu galadão está comigo. Tá bom, então. That it? Fine. Só pra ver, né, espada. Nossa, sinistrinha, né? RGB, parece, ó. Cadê aquela outra que eu tinha pego antes dela? Não. Porra. Eu tinha pego uma outra aí, velho. Parecia bem fortinho até. Agora não sei qual que é. Bom, tanto faz. É legalzinho, né? Back, are ya? So, did you find out where the dust crystals were coming from or what? It's a long story. And perhaps one better told in the shelves.
Era parte. Eu acho que eu vi uma spa que parecia. Que eu tinha pego uma outra espada. Que eu até troquei e manteve o visual da Buster. Bloody hell. Remind me never to go poking round in any fallen ruins. Not only a mother crystal of human creation, Ah, tá, but entendi. an icon as Entendi, well. entendi, entendi. Truly, the study of our fallen forebears is endlessly rewarding. The wonders of which they were capable never cease to amaze. They came as something of a surprise to us, too. You can say that again. We had no idea what we were getting ourselves into when we set foot in that tower. We only knew the old stories. Of a people so consumed by greed that they sought to overthrow the gods. And I'd hazard the thing we found in that tower was conceived for that very purpose. Omega, the offspring of the Fallen's boundless knowledge and unchecked ambition. A dangerous combination for all concerned. And Ultima crushed them. It was he whose secrets the Fallen coveted, let's not forget. He whom they strove to dethrone. Just as we strive to dethrone him now. Without their knowledge. And without their weapons of war. Clive. This power I've been given may exceed even theirs, but if I use it as they did, who's to say things won't end the same way? Come now, brother. I think the events of recent days have made it abundantly clear that we are not our ancestors. As well you know. You're right. They made crystals. We destroy them. In crafting their artificial heart, the Fallen sought to emulate the divine. But that is not the path we have chosen. No. We don't want to be gods. We just want to be free. Well said. Nossa, lembra da música do Queen agora? If one does not learn from the Ai. mistakes of the past, one is doomed to repeat them. And so, I mean to write down everything you've told me to the very last detail, that those who come after might learn from our travails, and perhaps, just perhaps, forge a brighter future for our descendants. E aí, gente, o que vocês acharam da DLC? Experiência zeros? Aparece nos por quê? Como se fosse incapaz. Ah, objeto de inter... Acho que é só visual lá, né? Que fica no quartinho. Se quiser incapaz, não quiser aceitar a perda do seu Mother. Com a destruição do coração do pináculo de Saros, todos os cristais que crepúsculo próximo estilhaçaram e desapareceram. Curiosamente, aqueles instantes da torre não parecem ter sofrido o mesmo destino. Incluindo uma amostra particularmente suspeita que Gotz foi induzido a comprar em uma recente viagem ao Porto Isolde. Ok. Cá de lembrancinha. Cara, achei fraquinha a DLC, hein? Não que eu esperasse muita coisa, né? Mas. Mas as lutas foram legais. Esse jogo, se resumiu a isso, né? Cadê? Qual que eu peguei novo? Foi esse? Teve um que eu peguei aí no. Nossa, qual que é novo, não? Esse aqui é da DLC, né? Tipo, esse Final Fantasy, cara, ele tem uma história legal, tem, né? Mas era. Foi. Teve umas horas bem arrastadas assim. Mas. É, a historinha dessa DLC foi bem meh, né? Foi tipo, ah, tem. Os decaídos, né? Os ancestrais aí criaram um cristal fake lá de Osasco, lá da Shopee, que ninguém sabia, tá ligado? E é isso. Vai lá destruir, tá ligado? Mas, tipo assim, mas as lutas, pô, as lutas foram bem legais, velho. Bem legais. Principalmente a última. Foi muito foda. O boss final foi muito da hora, velho. Mas, tipo assim, no jogo base, isso também aconteceu, né? A história, tipo, pô. Assim, a história é bem legal, mas foi o jeito foi meio arrastado de contar, foi foda, né?
Mas, nossa, quando pegava também a história, é foda até. Mas lá também, né? As lutas contra os bosses eram o ápice, né, do jogo, assim. Meu Deus, era aqui o cristalzinho ali. Ali. Tá ali, eu não consigo pôr nele. Aí, aqui. Mas melhor Final Fantasy? Cara, pra mim nem é melhor que o 15. Eu prefiro o 15 ainda. Não, não é melhor não. Ah, eu não sou manjudo de Final Fantasy, né? Basicamente, joguei quase nada de Final Fantasy. Mas pra mim o 15 é ainda mais legal. Ai, ai, o 7, o 15 e o remake, né? O 7 remake e o 15 ainda é melhor, velho. Nossa, eu tenho um carinho muito grande pelo 15, cara. Eu sei que a galera não curtiu, mas como foi o primeiro Final Fantasy que eu joguei de fato, tá ligado? E olha que nem foi antes dos updates lá, que tiraram aquele capítulo 13 ruim lá, misturaram com... deixaram mais... é, mais dinâmico lá, porque, nossa, o capítulo 13 foi embaçado. Mas, nossa, eu gosto muito do 15, cara. Gosto muito do 15, cara. Pra mim, o 15 é ainda mais legal que isso aqui. A história do 15 é muito mais da hora. Os personagens do 15, né? Nossa, não tem nem como, né, mano? Porra. Vai jogar a DLC do Ignis lá, pra você ver. Ó. Tô zoando. Mas, tipo assim, os personagens lá são, porra, carismáticos até o... né? É, e aí, foda que teve todo aquele problema, né, pra desenvolvimento do 15. Era pra ter sido muito melhor do que foi de fato, né? Imagina. Se fosse tudo que era pra ter sido mesmo, se não tivesse toda aquela treta que teve no desenvolvimento. Um monte de coisa que nunca vão ver, né? DLC do Nox, da Yuna. É Yuna? Era Yuna? Então, é, foi... lá ficou foda. Mas, enfim. É isso então, gente. Essa foi a DLC. Vai ter mais outra DLC. E eu acho que não valeu o preço, porque eu comprei... acho que eu paguei cento e poucos nas duas DLCs, né? Promoção lá. Vamos ver, vamos ver. A próxima DLC fala que é a DLC do Leviatã, velho. Né? Vamos ver. Mas não valeu o preço por enquanto. Triste, triste. Mas vamos ver, né? Vamos ver.